Boa tarde a todos, é dia de carnaval e na Figueira da Foz estamos aqui para o último dia do Figueira Poker Tour. Hoje é o torneio de encerramento, são 60€, 5 mil fichas e níveis de 25 minutos, lotação esgotada e já muitos jogadores estão em late registration. Para hoje temos também Sit & Goes sempre a abrir, vamos acabar da melhor maneira e se tivermos tempo ainda vamos ver as paradas de carnaval. Vocês já sabem, toda a ação está no live report do pokerpt.com.